Quer dizer, eu acho que aqui, acho que é uma outra questão completamente diferente, que é a relação do simbólico e o papel do simbólico na experiência. Mas eu tenderia a olhar para o problema moderno do simbólico um pouco reduzindo-o à sua expressão mais simples. Isto é, olhando pura e simplesmente para começar para a escrita. Portanto, olhando para para a simbólica que já conhecemos bem, que já conhecemos bem o seu desenvolvimento na sociedade, que foi a entrada da escrita nas sociedades contemporâneas. Portanto, da imprensa escrita, da tipografia, dos livros e da letra de forma na relação entre as pessoas. Porque não acho que isso esteja a passagens muito diferente, para falar com franqueza. Não acho que o simbólico da escrita. Podia falar da pintura também, não é? Portanto, a representação através da pintura. Não acho que seja muito diferente de um problema que foi muito estudado, que é bastante conhecido, que é o problema da introdução da escrita como forma simbólica de designação do real e de comunicação nas nossas sociedades. Se olharmos deste ponto de vista, podemos ver que a experiência saiu largamente aumentada. A comunicação humana saiu largamente aumentada, a compreensão humana saiu largamente aumentada. Não saiu empobrecido, antes pelo contrário, até a experiência direta, física, sensorial das pessoas, antes pelo contrário. Foi, em grande parte, a difusão da escrita que aumentou os limites. Da própria, ou que permitiu, ou que ajudou, ou contribuiu para aumentar os limites da própria experiência sensorial. Estávamos a falar da sexualidade. Bem, mas o papel da escrita na libertação dos costumes, na luta contra os interditos, foi decisiva. Mas a transmissão de experiência através da escrita, ou seja, conhecer experiências alheias através da escrita, e eu acho que o romance e o século XIX têm para aí um papel absolutamente fundamental, porque para sempre que fizeram com que nós passássemos a descobrir e passássemos que todo jovem, na sua aprendizagem da vida, passasse a fazer parte da sua aprendizagem da vida, ou seja, da sua multiplicação de experiências. A experiência de outros, que é transmitida de uma forma que seria impossível ter de outra maneira, que é transmitida através da escrita. O romance passou a ser um elemento absolutamente essencial da formação das gerações, de uma forma muito mais abrangente, muito mais diversa, do que era a literatura antiga, antes da imprensa. Ou do que eram as formas literárias antes do romance. Se você entrar às 7 da manhã no metropolitano de Nova Iorque e entrar nele longe de Manhattan, onde vive a maioria das pessoas que vão trabalhar nos escritórios em Manhattan e têm de fazer uma hora, hora e meia de metro, vê um fenómeno que também encontra em grandes cidades, noutras grandes cidades do mundo, vê toda a gente a ler, sentada a ler. No essencial, romances. Quase sempre romances. Toda a gente tem muito tempo, mais do que se julga, de solidão. E essa solidão é ocupada pelo livro, pela televisão, pela música. Podem-me dizer, ah, mas a televisão é um fenómeno mais empobrecedor porque permite uma leitura narrativa muito mais pobre. Porque não dá tempo, porque eu não posso voltar atrás, voltar à frente, etc. É verdade. Hoje em dia, mas também esse nome não é estático, não é? Está em evolução. O número pequeno de canais multiplicou-se para um número grande de canais. A internet veio substituir alguma parte do tempo dedicada à televisão e, portanto, veio reintroduzir. Digamos, na experiência do ecrã, vai reintroduzir, não, para algumas milhões de pessoas, não é para todas, não é para bilhões, é para algumas milhões de pessoas, vai para reintroduzir
uma unidade importante de comunicação, não só de apreensão ou de recepção, mas de comunicação. E, portanto, há hoje um correio eletrónico que vem retomar em grande escala a correspondência e a correspondência internacional que não existia. Hoje em dia, o número de pessoas que comunicam através da internet é muitíssimo superior ao número de pessoas que antes comunicavam através do correio. Até porque era preciso conhecerem-se, não é? E agora há um processo através da internet das pessoas se encontrarem. E isso aumentou a comunicação humana. O que acontece é que o indivíduo ele próprio, como criador, esteve sempre no centro, aliás, de um velho debate teatral. É saber como é que o espectador pode ser simultaneamente autor, não é? Portanto, é um problema clássico e velho de todas as, digamos, todas as franjas modernas em todos os momentos da história teatral e da história operática. A técnica normal de simulação, nem sequer é muito complicada, vem introduzir aqui mais um elemento de possibilidade de alterar ligeiramente a relação entre quem escreve o script, quem construiu, quem desenhou os personagens, no fundo quem fez aquilo tudo, quem fez o jogo, que está no CD-ROM, e quem o manipula, que manipula um pouco, muito pouco. Tenderemos provavelmente a que essa manipulação aumente, que é o que tem estado a acontecer, porque as pessoas querem poder manipular. Mas isso é uma pequena parte da nossa relação com o real e com o imaginário. Nós temos muita necessidade, eu julgo que temos necessidade sempre de exorcizar os nossos medos, as nossas angústias, os nossos desejos através de fenómenos de representação visual ou sensorial em geral, não é? Nada disso é novo. O ecrã vem dar mais uma boca de cena disponível para esse desejo.